comprovaram que a planta pode ajudar a melhorar ou até curar mais de 300 doenças. O milagre está nas propriedades das folhas, onde são encontrados nutrientes, minerais, antioxidantes e anti-inflamatórios. As pesquisas revelaram que ela tem 7 vezes mais vitamina C que a laranja, 17 vezes mais cálcio que o leite, 10 vezes mais vitamina A que a cenoura, 15 vezes mais potássio que a banana e 25 vezes mais ferro que o espinafre. Sem contar nos 9 aminoácidos essenciais para o organismo, mas que não são produzidos pelo corpo humano. O Alessio é também um grande admirador da moringa. Em casa, utiliza a planta diariamente no preparo de diversos pratos. Esse pãozinho aí, ó, tem moringa na receita. Para ele, a planta, considerada o milagre da natureza, é mesmo uma planta com propriedades que podem